vocês? Estamos aqui jogando 99 noites na floresta. Cadê a Valen? Aqui. Aqui. Vamos entrar em um Vamos entrar lugar aqui. pessoas aqui. Vem, Gi. Peraí. Ah, não vou sair. É que era só de 3 pessoas. Ah, tá. Você saiu? Pera, eu vou sair. Peraí. Não precisa sair também, você quer. Tá. Vai. Vai. Você. Cria alguma coisa. Cadê você? Eu tô aqui. Ah, tô te vendo. Não, mas vai, vem aqui com esse menino. Entrei. Entrou? Entrei. Pronto, galera. Agora só nós duas, tá? Tá bom. Ó, eu consigo jogar com a Sofia e com a Luísa, nós 3, e a gente consegue salvar a criança, a gente consegue sobreviver um monte de dia, hein? A gente já sobreviveu uns 9. Juntas. 9 não é tanto não, mas tudo bem. Ó, veio uma cocó aqui. Eu vi ela entrando. Gente, então, se eu fazer bobeira, Porque ela ainda é iniciante. é minha primeira vez jogando esse jogo, gente. Então, A minha já me é perdoem. A minha já é a 5ª, 10ª, sei lá. Muito mais. Ah, Muito tempo que eu jogo esse Tô jogo. entendendo esse negócio Eu aqui. jogo pra caramba esse jogo. É que, gente, eu nunca tenho tempo. Ah, consegui aqui, ó. Pegar as madeiras. Como é que pega as madeiras? É só você bater na árvore. Não, mas... Não, saco e clica no Ah. um L, O, um J, alguma coisa assim. Loja? É. Daí depois você solta. Daí na fogueira. Tem que deixar até 100% pro mapa crescer, tá, Gigi? Tá bom. Aí tem que colocar aqui dentro da fogueira? Primeiro dia, Peraí, como é que coloca esse negócio dentro esse saco dentro da fogueira? não é o saco, né? Não, eu sei. Tá, você clica aqui, ó. Ah, tá. Mas você tem que botar dentro da fogueira. A menina é Eu muito já burra, coloquei. ela botou fora da fogueira. Não pode falar burra. Muito feio. Não chama os amiguinhos de de burra. O que é isso aqui? Tem que matar o coelho? Tá bom. Não precisa matar o coelho. Porque eu já vi você matando. Mas é só que você quiser. Quando você tiver com fome, você tem que matar os coelhos. Não vou matar. Eu vou. Ah, coitadinho do coelho. Tadinho. Essas árvores Se fosse aqui... de verdade, é óbvio que eu não ia matar um coelho, né? Acho que não dá. Peraí, o que a gente tem que fazer agora? Você só precisa tentar buscar alimento, buscar madeira. Você pode procurar criança. Vem aqui, Gi, ó. Vem aqui, Gi. Peraí. Tem que pegar madeira, ó. Ai, a menina deixou aqui fora. Vamos botar lá dentro. Ô, Gigi, vem aqui, ó. Me segue. Só me segue. Me segue. Tô te seguindo. Pra gente pegar a lanterna. Tá bom? Tá. Vem aqui, tá me seguindo? Tô. Agora é só subir essa torre. Toma cuidado que ela dá uma enganada em você, tá? Já sobrevivi um dia. Ainda não passou um dia. Mas tá escrito aqui, dia 1. É, mas ainda não passou esse dia. Ah, a noite está... Ah, entendi. Tudo bem, pode ficar à noite aqui, tá? Porque o primeiro dia o cervo não ataca. E tem 2 cervos, hein? Toma cuidado. Aqui, ó, achei lanterna aqui, ó. Só você pegar. Você bota em pé. Depois é só você pular. Ah, entendi. E esse negócio que abrir a porta? Ah, só que você quiser abrir e pular. Ah, não quero não. Peraí, deixa eu pegar a lanterna. Ai, que medo, gente. Tô zoando. Mas na primeira noite ele não ataca, então pode ficar tranquila. Pode ficar zanzando por aí. Ah, tá. Ok. Nossa, olha isso, gente. Ai, apaguei a luz, gente, sem querer. Não precisa de luz que você quiser. Não, mas eu tô usando a luz. Tá, só não gasta muito porque tem bateria, tá? Sério? Sério. Ai, não acredito. Olha o servo, ó, que bonitinho. Cadê o servo? Tá perto da nossa fogueira, venha. É só você tacar a luz nele que ele vai embora. Mas ele não mata, eu posso chegar bem perto dele que ele não vai me matar. Cadê a fogueira? Tchau, meninas. Ah, deixa pra lá. Você tá beijando? Então, pra ir gente. embora? Tchau, meu amor.
Ah, cadê o servo? Não tô vendo. Não. Tchau, meu Ele amor. foi embora. Ah, tá. Dá um beijo. Dá um beijo. Isso. E no nariz? Não. Meu nariz sarou. Peraí. Essa conversa. E qual celular que você tirou foto do meu nariz daquele jeito? Da minha mãe. É aquele que tá ali? Mas então apagou, né? Não. Naquele não. Pronto. Aquele Ah, que tá- eu vou pegar esse aqui, ó. Então vai lá e procura a foto. Mas agora, essa noite, o servo ataca. Mas ele só ataca de noite, tá? Não ataquei nada. Peraí, como é que te coloca o negócio aqui na fogueira? Eu esqueci. É só você clicar no botão que não é laranja. Tem dois botões que vai Ai, aparecer. que legal essa bolsinha. Peraí. Achei bonita. De quem é? Lógico. Não vou falar mais não. Eu não tô vendo não. Não sei como é que faz isso aqui. Se o servo me atacar, eu morro? Morre. Para Giovana. E só dá pra reviver se alguém tiver bandagem. Ah, sei. Salvar. Eu vou construir um item, não sei por quê. Não construir. Não construir. Por quê? Só que você tiver madeira pra construir isso. Não, você não O que que eu faço? O que acontece se eu entrar aqui? Ah. Cadê a fogueira, gente? A fogueira tá aqui, eu tô do lado da fogueira. Tá bom. E eu tenho 2 galhos aqui. E daí você bota dentro do negócio. Só que eu não sei como. Mas eu não sei como que coloca. Eu esqueci. É só você tacar aqui dentro. Não é na fogueira, minha filha. É aqui, ó. Cadê? Ah, é aqui? A fogueira tá apagando, né? Aqui, pronto. Tutuca. Peraí, como é que faz? Como que coloca aqui nesse Só negócio? aperta um botão que não é laranja. Não tem nenhum botão que é laranja. Que não é laranja. Esse, ó. Ah, tá. Tenha paciência comigo, porque é minha primeira vez. Tá, agora eu vou procurar criança. Ah, não, a noite tá se aproximando. Ixi, Tô nem aí. eu vou ficar aqui. Eu tô nem aí, gente. Eu tenho experiência. Também não é muito bom ficar pensando que é bom, aí depois morre. Não vou morrer. O servo não entra na casa. Como assim, que casa? Eu tô indo em uma casa. Ah, eu quero então. Você ganha dinheiro aqui. Ah, então eu tô indo pra Você essa ganha casa. Visto, muitas coisas aqui. a gente mata os lobos com machado? É. Toma Tá bom. cuidado, você pode morrer. Sério. Tem um lobo na porta. O lobo pode entrar na porta? Pode. Tô matando o lobo aqui. Ai, acho que eu vou ficar deitada aqui. Matei o lobo. Nossa, o que É é isso? fácil matar o lobo. Mas toma cuidado, que eu quase morri aqui. Consegui um saco bom. Sabe o que acontece com um saco bom? Dá pra você botar de 15 itens. Mais do que 5. Olha O que é munição de revólver? É quando você tiver uma arma, mas pega, vê que eu ganho uma arma, porque eu ganho bastante arma. Eu peguei. Tá bom. Ai, mano, tá de noite, eu tô aqui zanzando pela floresta. Ô, Valen, eu tô aqui numa casa aqui que tem vara de pescar, só que a porta tá aberta e eu tô com medo de entrar. O cervo tá em cima da casa que você tá. Meu Deus. Olha isso. Tá vendo? Ah, esse daqui é o servo. Eu não sabia. O lobo me matou, mano. Ai, meu Deus do céu. O cervo tá em cima da sua casa, da casa que você tá, mano. Não dá pra eu me mexer. E eu morri. Não dá pra eu me mexer. Eu vou ter que ficar aqui a qualquer custo. Agora, ó, só que você morrer, a gente joga de novo, tá? Vamos ver. Ai, Bianca. Ô, mas, Valen, você tem que ficar me olhando pelo celular pra ver se o servo vai sair ou não. Não tem como observar os jogadores? Não, porque eu morri. Não, porque eu morri longe onde tá o servo. Eu não vou sair lá fora. Eu só vou tentar ver por aqui, ó. Por fora, ó. Dá pra ver por fora. O servo tá pisando em cima. Peraí, deixa eu ver. Tá assim, ó, na sua casa. Eu vi! Deixa eu ver. Então, você vai ter que esperar até o próximo dia. Peraí. Até o próximo dia, tá? Ah,
A gente volta com vocês até o próximo dia, gente, que não vai demorar muito. Ai, gente, a gente esqueceu de voltar. Gente, já ficou de dia, mas a gente já vai ter que terminar o vídeo. Ixi! Tem Ah, esqueci o nome disso aqui agora, Ele mas... te mata, agora você tem que... Tô correndo. É pra correr ou é pra... Não bater? entra ali, não entra ali. Que aí você vai ganhar mais um bichinho. Ai, meu Deus. Então, tchau, galera. A gente continua outro dia.